Família Maia Autoestrada, isso aqui é um Astra 2001. O cliente reclamava para o nosso amigo Thiago Mecânico, que nos enviou esse vídeo, que tinha um barulho na suspensão. E olha só, a coxinha estourou a tal ponto que a parte do amortecedor estava socando no capô cá em cima. Doideira, tá? Então compre sempre coxinha de ótima qualidade. Aqui foi uso também, né? Tempo de uso. E olha só, já estava solta a parte de baixo ali, sem condição de uso. Se você gosta de vídeo como esse, segue a gente para mais vídeos, segue o Thiago e coloca aí embaixo se você já passou por algum caso desse de barulho na suspensão.